Solo 1, totalmente em Sol, né? Mas faz uma intenção de alavancar os casos que você não tem, né? Mas pôr com alavanca é mais fácil. Então é Sol. Sol, João. A última nota, oitava. Como ela tá em ré 7 mix, né? Fazer com movimento só também de palheta.